Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM, o seu canal de manutenções automotivas do YouTube. E por que eu não falei o seu canal de caminhonete dessa vez? Porque nós estamos iniciando um BDM a gasolina. Então, para começarmos muito bem, precisamos daquele gás. Oh, guys! Volkswagen Gol, aquele carro que por muitos anos, acho que duas décadas e um pouco, foi o carro mais vendido do Brasil. Foi o Fusca dos anos 90 e anos 2000. Vocês sabiam que o Fusca nos anos 80, ele chegou a representar 60% da frota nacional de veículos? Exatamente. No Brasil, o Fusca chegou a ser 60% da frota, moçada. Impressionante, né? Olha esse golzão aqui, ó. Dá uma olhada na revisão brutal que o Mestre Black tá fazendo, moçada. Cadê o Mestre Black? Tá por aí, moçada. Ontem, dia de chuva, aí eu falei, não vou gravar hoje não, porque tá chovendo. Aí um vídeo de Corolla que eu fiz, vocês viram no canal aí, outro BDM gasolina, teve que fazer, que o carro era pro dia. Esse aqui não, esse aqui, como uma revisão brutal, ele tem mais tempo pra esperar o veículo, né? Então dá uma olhada, desmontamos a frente do carro, pra tirar o radiador fora, vai ser colocado o radiador novo. Olha aqui, radiador novo, Visconde, muito boa marca de radiador. Radiador novo, aí você é que vai trocar radiador? Reservatório, essa mangueirinha, moçada, tá aqui, porque o Mestre Black, que é um menino muito caprichoso, pra não perder a mangueirinha, prendeu ela aqui. Mas vai ser lavada, daqui a pouco o serviço ficar pronto, tá? Espera o serviço ficar pronto, pra depois você falar. Então tá aqui, ó, moçada, tirou o radiador fora, pra trocar, tirou a frente. Aí aqui você vê já a diferença, moçada, ó. Aqui tá limpa a frente, certo, ó. Tá bem limpinha essa frente. E aqui tá tudo sujo. Ó o barro, moçada. Dá uma olhada o barro. Dá uma olhada, esse barrão. Esse carro aqui, moçada, chegou sem funcionar. Então, é sem bateria, aliás. Aí já fez o serviço e não deu pra lavar, não. Quando dá, a gente leva. Amortecedores. Você trocado os quatro amortecedores, ó, bieleta nova. Bieleta é essa arte aqui, pessoal, ó. Esse nome estranho. Bieleta, ó. Ela conecta o amortecedor ao estabilizador, que por sua vez conecta os dois lados da suspensão para oferecer uma estabilidade maior ao carro. Beleza, moçada? Então tá aqui, ó. Foi tirado a manga de eixo, trocar rolamento dos cubos, você vê tudo. Esse carro aqui, pessoal, é geral. É uma geral zona daquelas geralzaça. Aqui ele, moçada. Achei ele. Achei ele, moçada. Aqui ele. Mestre Black. Beleza, moçada? Bom dia pra vocês aí. O muso do BDM. Desse lado, moçada, vai ser servido também o mesmo serviço, amortecedores. Nesse caso aqui, ó, ser trocada o semi-eixo, ó. Semi-eixo já foi trocado. Como o câmbio, moçada, ele é lá do lado do motorista, olha o comprimento desse semi-eixo, tá vendo, ó? Daqui, ó, foi meu dedo, vai até lá no câmbio, e o do outro lado é bem mais curto. Você feito essa parte de suspensão, correia dentada, o Mestre Black já trocou ontem, moçada. O redentado ele já trocou. E a velha tá por aí. E aqui, moçada, na parte traseira também. Quatro amortecedores. Freio. Daqui a pouco o Mestre Black começa a montar esse freio aí. E a gente mostra pra vocês como que vai ficar esse golzão. Revisão brutal do Volkswagen Gol, moçada. É, meu moçada. Aqui em Sinop até gol. Até golzinho faz revisão brutal. Olha que beleza, moçada. Vai ficar top, hein? E aqui na frente,
Aqui, ó. Olha o Messi aqui mostrando. Olha só como é que tava o reservatório. Olha dentro, moçada, reservatório. Há algum tempo sem... sem... usar aditivo, né? Então, não adianta você gastar tempo, produto. É uma peça barata, certo? Acredito que ele tá na faixa de 20, 30 reais. Então, toca que fica melhor o serviço. Que seja 40. É mais barato um reservatório desse do que um mexendo no cabeçote de um carro. Então é isso aí, moçada. Revisão brutal do golzinho. Corre dentada dele, moçada. Ah, tá aqui em cima do radiador, ó. Corre dentada. Foi trocada. E aí, BDM é gasolina, né? Eu sei, BDM é gasolina. Vocês ficam meio assim, ah, BDM é gasolina. Mas faz parte, moçada, faz parte. O Mestre Black, moçada, ele entrou na oficina há dois para três anos atrás, para cobrir as férias do Eugênio. O Eugênio saiu de férias, ele entrou para cobrir. Depois ele ficou para dar essa assistência para nós nos carros gasolina, trazer o know-how dele, conhecimento da gasolina, entendeu? Então, faz parte, faz parte. BDM é 4x4, mas também temos nossos momentos de gasolina. Octana, hein? Octanagem, alta octanagem. Beleza, vamos acompanhar o Messias nessa revisão aí, moçada. Like no vídeo, pelo amor de Deus, dá esse like. O like, a hora do like é agora, não custa nada. Já se inscreveu no canal, moçada? A gente precisa, nós precisamos chegar a 100 mil inscritos até o final desse ano, moçada. Vamos botar essa meta lá em cima, moçada. Mas para isso você tem que se inscrever no canal, dá like no vídeo e compartilhar nas suas redes sociais. Faz isso aí, moçada. Vamos lá. E comentem. A gente tem nosso programa de perguntas e respostas no sabadão. Se a sua pergunta for interessante em âmbito geral, ela pode ser escolhida para ser respondida no sábado. Beleza? Tamo junto. Bora lá. Volkswagen Gol, moçada. Revisão brutal. Olha o Mestre Black, ele garrou na orelha, mordeu no nariz e tá deslanchando o serviço aqui, moçada. Amortecedores já estão no lugar. Disco de freio novo. Olha aí, moçada, disco de freio novo. É uma beleza, assim, esses meninos da Águia. Correias externas todas trocadas. Bieleta, semi-eixo. Até o radiador já tá no lugar, moçada. Olha o radiador novo aqui, ó. Aquele aqui. Radiador novo no lugar. Olha a mão de obra, moçada, pra tirar esse radiador. Olha aí. Tem que desmontar a frente do carro inteira, tirar para-choque tudo. Esse na frente aqui, ó. Olha meu dedo aqui, ó. Essa peça na frente é o condensador do ar-condicionado. É uma peça. O radiador do motor é essa aqui atrás, ó. Bem aqui, tá vendo aqui, ó. Ele passa lá em cima, aqui atrás, ó. Montado no lugar. Desse lado também. Disco, pastilha, amortecedor. Revisão brutal, moçada. E o Mestre Black garrado nele. Olha essa dupla agora aqui. Mestre Black e a Nilde, moçada. Qual que será a música da Nilde, moçada? Dá uma ideia aí. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman. Fala aí, Nilde. Manda um alô para os inscritos. Fazer aquele abraço, inscritos. Fala aí, Nilde. Ela fala tanto, moçada. Olha o Mestre Black. Mestre Black já é mais para frente que para-choque de bandeirantes, né? É isso aí, moçada. Revisão brutal no gol.
que eu viciei! Moçada do BDM! Ó, olha o óleo do câmbio que saiu aqui do golzinho, olha aí, todo esbranquiçado, tá vendo? Ó? Sabe o que significa, né, moçada? Significa que entrou água nesse câmbio. Então, moçada, não se esqueça. Óleo de câmbio, manual, câmbio automático, diferencial. No caso de caminhonete, né? Estamos falando de um carro baixo, só tem o câmbio, o diferencial é tudo junto dentro. Troca o óleo, moçada. Tem que trocar o óleo. Não existe óleo eterno. Isso não existe, moçada. Olha aí. Olha como é que tá esse óleo aqui. Precisa trocar. Tanto aí o Michi agarrado na orelha, moçada. Já tá quase terminando a revisão brutal do golzinho. Olha aí. Campana nova, amortecedor traseiro, kit, rolamentos, tudo novo, moçada. Tudo novo, me deu aquele talento. Filtro novo. Aí, ó, tudo trocado, moçada. Tudo feito. Revisão brutal aqui no golzinho. É, golzinho também foi revisão brutal, moçada. É isso aí. Queria falar, falei pra vocês, o óleo, moçada, o óleo, olha só. Eu volto a repetir, moçada. Cuida do óleo. Manutenção do carro é a lubrificação de um veículo, troca de óleo, filtros. É uma das coisas mais baratas em relação às manutenções corretivas que são oriundas dessa falta de troca de óleo. Beleza, moçada? É isso aí. Aí, moçada do BDM. O reservatório novo, mangueira lavada. Tá encardida, mas foi dado um talento nela. Água circulando. Acabamos de dar partida no carro agora, Monsieur. Mestre Black acabou de dar partida, moçada, no golzinho. Da revisão brutal. Que beleza, né? Aquela partida pra gente dar uma. Ver como é que ficou. Dar uma olhada em tudo. E esse golzinho anda nos. Como diz um amigo, anda no brejel. Não falava brejo, a gente falava brejel. Olha como que tá sujo de barro ali. Mas é isso aí, revisão brutal. Tá seguindo, moçada. Moçada do BDM a gasolina. Moçada, BDM a gasolina também faz parte. Mas eu vejo, toda vez que é BDM a gasolina, vocês não dão moral, hein? Ah, eu não acredito. Mas tem gente que gosta de BDM a gasolina, hein? Tem quem gosta. Olha o golzinho, moçada. Revisão brutal. Mestre Black agarrou na orelha dele e acabou de acabar o serviço, moçada. Olha aí. Que beleza. E aqui tá até interessante, moçada, os restos mortais das peças. Quer ver, ó? Aqui tá os batentes do amortecedor. Olha aí. Batente do amortecedor. As polias. Parte de correia. Campana, velho, aqui. Campana. Amortecedor velho no chão aqui. Radiador velho dentro da caixa. Não tá dentro da caixa. Tá por aí. Cadê o radiador velho, Cia? Acho que tá lá onde vendeu o radiador. Ah, ficou pra lá, né? Semi-eixo. Os cubos. Disco. Reservatório. Os coxinhos quebrados. Bieletas. Pastilha. As caixas das peças, moçada. Olha o tanto de caixa de peça aí. Desse lado aqui, mesma coisa. Pastilha. Disco. Sapata. Amortecedor traseiro. Campana. Pronto, moçada, aí o golzão, revisão brutal, montado, balanceado, balanceamento feito, e agora revisão pronta, moçada, revisão brutal aí, ó. Esse aqui, moçada, essa brutal aqui é estilo brutal de Hilux, né? Aquelas brutalzonas assim que se não agarrar na orelha não vai não. Também que o Mestre Black, ele já tá agarrado na orelha. Fala nisso, cadê ele? Cadê o Mestre Black? Cadê? Aqui ele, moçada. É, beleza, moçada? Um abraço aí. Então é isso, moçada. Mais um BDM a gasolina se encerrando. Faz parte, moçada. Faz parte aí, ó. O pessoal traz aqui e faz revisão brutal. A gente pega na orelha e faz o serviço, moçada. Analisa não. Se não alisar, não vai. Beleza, moçada? Então é isso aí. Gostou do nosso canal? Traga seu veículo aqui, moçada. Gasolina, diesel, etanol. Tem um mecânico aí que ele mexe até com um helicóptero que tá querendo trabalhar aqui na oficina. Mexe com avião e tudo.
Mas tamo junto, moçada. É isso aí. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por seu automóvel. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.